Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Pra quem é novo aqui e ainda não assistiram os vídeos do canal Gibi Rodeio, eu sou o Gabriel Martins, mais conhecido como Gibi. Hoje estou aqui na cidade de Barreto, São Paulo. Vou acompanhar uma super prova de montarias em cavalo, no estilo bareback e também no estilo sela americana. E estamos aqui hoje no Rancho Guadalupe. Vamos acompanhar aí esse excelente evento aí. Estamos chegando aqui. Hoje estou acompanhado. Hoje o time aqui está reforçado. Está ali, ó, vestido. Gibi Rodeio. Willa Toscano. E é isso aí, galera. Estamos chegando ali próximo ali. Para a gente acompanhar esse super evento. Que é a primeira vez que eu vou gravar montarias desse estilo. Que é montarias em cavalos. Não é o cutiano. Que é o que é mais conhecido, né? Hoje aqui vai ser bareback e sela americana. Confesso para vocês que eu não sei notar a diferença. Eu vou hoje observar e conseguir analisar qual que é a diferença de um para o outro. Mas é isso aí, galera. Você que é novo e não é inscrito no canal, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo do canal. É isso aí. Vamos acompanhar aí. É novidade para mim e também é novidade para vocês. Mas é isso. Bora lá. E aí, galera, será que tem cavalo aqui ou não? Olha a saúde do animal. Agora a estrutura aqui, que vai. Os competidores estão aí no fundo se preparando. Yeah.
emocionado, vamos ficando emocionado, Dadu. E chegando por ali, Cavaleiro Carlos Magno. Carlos Magno, Cavaleiro Duro, vem com a potra dura, vem com a potra Madonna, tropa da Pro Horse que trabalha nessa tarde de sábado. Muito obrigado, viu, seu Henrique, pela amizade, pelo companheirismo. Agradecer também a esse irmão, ao Chiquinho. Esse Chiquinho vai ter muita história para contar, né, Chiquinho? Aos sonhos sonhados lá no passado. E Deus te abençoe, meu irmão, foram realizados seus sonhos. Você é um moleque, Chiquinho, com um coração enorme, chucrão, bruto, rústico e sistemático. Mas o coração desse menino é enorme. E o que eu posso dizer a você e ao seu Henrique Prata, em nome de todos, muito obrigado. Muito obrigado, Chiquinho. Muito obrigado, seu Henrique. Obrigado, Deus. Tem fé, bate palmas a Deus aí. Obrigado. Vamos agradecer ao Chiquinho e ao seu Henrique Prata. Bom, galera, encerramos aqui a prova de hoje, que foi modalidade bareback na Sela Americana. Como é minha primeira vez gravando, não sei se vai ficar no mesmo modelo que montarias em touros. Eu não consegui pegar o nome de todos certinho ali no momento, o nome dos cavalos. Como é minha primeira vez, peço desculpa se tiver alguma falha aí. Mas também, se gostaram, deixa o like, compartilhe com seus amigos. Espero poder mais vezes estar acompanhando essa modalidade. É uma modalidade, você tá doido, pra mim, olha. Pra mim, quem tava ali próximo a mim, os comentários ali é um... Na minha opinião, eu achei o trem mais perigoso que montarias em touros, mas muita adrenalina, a saúde dos animais, sensacional. Quero agradecer a todos da Pro Horse, Henrique Prata, Leandro Baldisser, você tá doido, lugar fenomenal. Agradecer também ao Thiago Mega, que faz parte do time Gibi Rodeio, que foi que organizou para mim estar vindo até aqui gravar e acompanhar o evento de hoje. Mas é isso, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Como pedi agora há pouco. Se gostaram, deixa seu like, compartilhe com seus amigos. E é isso. Muito obrigado a todos. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!